You know just what you do. You do to me. Play my emotions like a pair of puppet strings. Did it ever occur to you my heart's more than a toy? Please go easy on me, babe. Send message after message. Forward my call. Oi gente, tudo bem com vocês? O meu nome é Jennifer e sejam muito bem-vindos ao novo vídeo aqui do canal. Gente, o vídeo de hoje é muito especial porque vocês estão me pedindo ele há basicamente um ano e eu estou enrolando vocês há basicamente um ano. Mas porque eu queria deixar tudo perfeito, tudo do jeitinho que eu queria. E esse dia chegou, gente. Meu quarto está finalmente do jeito que eu tanto sonhei. Um quarto dos sonhos mesmo. Eu estou muito, muito realizada. E agora eu vou compartilhar tudo para vocês, mostrar todos os detalhes do jeitinho que vocês vêm me pedindo. Bora lá começar esse tour então. Vamos começar pelo pedaço mais bagunçado. Que é aqui, gente, a porta, né? A entrada do meu quarto. A gente tem a porta aqui, eu tenho alguns ganchos, onde eu coloco normalmente roupão. Tem algumas bolsas perdidas aqui, não deveria ter. Também tem hobby, né? Essas coisinhas para colocar por cima de pijama, depois do banho. E aí, nessa parede aqui, a gente tem esses ganchos onde eu coloco algumas bolsas. Tem bolsa para todo lado do meu quarto. Aqui foi o primeiro lugar que eu fiz para colocar minhas bolsas, assim que eu comecei a comprar mais. Eu coloquei esses ganchinhos e no começo dava conta, né? Agora, claramente, não dá mais. Aqui eu também tento esconder é tripé. Tô com esse aqui que é meu antigo, né? Ring light, na verdade. Ali atrás tem um tripé que é pra câmera. E aí, gente, esse tripé aqui, ele tá bem ruim, então, provavelmente ele vai sair daqui, mas por enquanto, tá ficando escondidinho ali atrás da porta. Aí vindo para cá, a gente tem o espelho que eu estou filmando para vocês. Esse espelho é novo, e eu tava louca por um espelho assim, né, nesse estilo mais zigue-zague, sem ser tão quadradão. Eu odiava a moldura do meu anterior, me incomodava bastante, então eu comprei esse pelo Mercado Livre. Posso deixar o link aí para vocês, porque ele chegou perfeito, amei muito. E aí, logo atrás, né, do espelho, a gente tem essa parede aqui. Vou mudar aqui o ângulo para vocês conseguirem ver. Que basicamente começa o meu armário e aqui costumava ficar um vão entre o meu armário e a parte que ele não encostava, gente, porque o armário não conseguia encostar por causa ali do rodapé, né? Ficava um espaço que sempre me incomodou. E aí eu tive a ideia de fazer esse organizador de bolsas aqui, né, colocar essas prateleiras. Então, eu pedi pro marceneiro fazer, ele fez um fundo, inclusive pegou aqui, ó, a parte do meu interruptor, porque ele, o interruptor ficava aqui, então a gente teve que trocar. E aí a gente fez essas prateleiras bem pequenininhas para colocar a bolsa. Aí aqui só ficam bolsas menores, mais assim, né? Mais delicadinhas, e elas acabam sendo o cenário também, quando eu gravo aqui para vocês, os looks reais, né? Então o espelho tá aqui e as bolsas ficam aqui atrás. Esse pedaço, acho que vocês já conhecem bem. Aqui do lado eu comprei esse vaso lindo, apaixonado no meu vaso. Eu queria muito colocar alguma planta, na verdade eu queria colocar um tom de verde, mas depois acabei mudando de ideia e aí a gente colocou isso aqui, ó. Minha tia que me ajudou a escolher. Eu não sei o nome dessa, dessa planta, né gente, é planta artificial, claro. E aí tem o vaso, tem as pedrinhas e eu acho que deu um fundo ótimo aqui pros meus vídeos também, que foi um dos motivos da gente ter feito essa reforma. Vindo pra cá, a gente tem aqui a parte... Da minha escrivaninha, da minha penteadeira, que eu sempre falo que é a minha parte favorita do meu quarto. Mandei fazer esse pedaço aqui também, gente. Tanto aqui o painel quanto a mesa. Foram feitos por marceneiros que eu gosto bastante aqui de Teresópolis. Já fizeram várias coisinhas para mim, tem então, um trabalho impecável. E aí também foi ideia minha, eu falei: quer saber? Antes a mesinha era só aqui. E eu queria uma mesinha L. Eu falei, a gente tem esse pedacinho aqui, eu quero poder aproveitar. E aí eu perguntei se dava pra fazer e deu super, super certo. Então, ali em cima, agora a gente tem porta-retrato, a gente tem Funko também, ali é um Funko de Buffy, né? Que é uma das minhas séries favoritas. Aqueles livros ali são livros caixa, então não são livros de verdade, é só de enfeite. Tem minha câmera, bolsinha da Tiffany, coleção do Harry Potter, que eu ainda estou fazendo, o Gustavo que está me dando, está saindo mais ou menos um por ano desses livros, é uma versão ilustrada muito bonita. E temos mais Funko e mais coleção do Harry Potter. Eu sou apaixonada, inclusive eu ainda quero fazer um lugar melhor para guardar os meus bonequinhos, mas por enquanto eles estão ficando assim espalhadinhos pelo quarto mesmo. Descendo aqui, a gente tem a belíssima da Josefina, que eu comprei para enfeitar o cenário, e ela é a girafa mais bonita que eu já vi. Comprei aqui em Teresópolis mesmo. Temos esse funko aqui que é de Legalmente Loura, que eu acho perfeito, então eu gostei de deixar ele aqui chamando a atenção, que ele é rosinha, bem fofo, bem patricinha. Porta-retrato de novo, uma fotinha minha e do meu namorado. Aqui embaixo tem essa bonequinha, que essa aqui eu não escolhi nome para ela ainda, tadinha. Mas ela é muito linda também. Comprei no mesmo dia que eu comprei a Josefina, para combinar. Temos esse difusor, que além de lindo, é o difusor mais cheiroso da vida de Macadâmia. Deixou o quarto com um cheirinho tão bom, gente. Perfeito. Aqui tem uma velhinha e tem mais um livro caixa. Esse livro caixa aqui, gente, eu guardo, vou mostrar para vocês. Esse aqui eu deixo bilhetinhos de Gustavo. Na real tem muito mais para guardar aqui ainda, né? Que tá guardado ali na minha gaveta, eu ainda quero botar todos juntos aqui, mas ali já tem duas cartinhas dele. Aí eu quero deixar todas juntas nesse livrinho. Descendo aqui para a parte da minha mesa, a gente começa aqui com essa bandeja, essa aqui também é do Mercado Livre, que eu coloquei os meus perfumes. Bem fofa, inclusive eu quero comprar mais perfume para enfeitar melhor aqui esse pedaço. E aqui, basicamente, meus favoritos, gente, são esse aqui da Vivara, que vocês sempre perguntam, esse aqui que é o Good Girl Blush, que é maravilhoso, e o Jador da Dior, que é muito, muito gostoso. Esses três são meus favoritos, sem dúvida, e também são os que menos me dá alergia. Esse aqui eu já espirro bem mais, esse Boris aqui também me dá bastante alergia, então esses três ali estão super aprovados. E aí, aqui a gente tem o quê? Gaveta. Gaveta da bagunça. Não arrumei, gente. Vocês me perdoem, tá? Mas a realidade é que essa gaveta passa a maior parte do tempo bagunçada mesmo. Porque eu vou botando aqui tudo que eu uso em bolsa. Como eu troco de bolsa todo dia, eu fico esvaziando a bolsa quando chego e eu jogo aqui, ó. Porta-cartão, é, álcool em gel, lenço. Minhas capas de celular também ficam aqui. E todos os meus carregadores. Voltando pra mesa, a gente tem o meu planner lindíssimo. Olha só, gente, a capa desse planner, ele é perfeito. Meu computador também fica aqui do ladinho. Eu costumo tirar o player daqui na hora de gravar. Ali tá o meu fone, que normalmente fica nessa gaveta aqui também, porque normalmente eu levo na bolsa. Aqui a gente tem mais uma gaveta muito bagunçada, que ficam todas as minhas canetas, o material que eu uso pra estudar inglês. E eu também costumo guardar etiqueta pra vocês, gente, porque quando eu preciso salvar alguma alguma referência, algum preço, eu vou colocar nas etiquetas aqui até eu gravar o vídeo de comprinhas para vocês. Então essa gaveta nunca fica arrumada, entendeu? Ela dura no máximo um dia e olhe lá. Mas é isso, caderno, papelzinho, caneta, grampeador, esse básico de papelaria. Voltando para cá, nós temos o que? Meu iPad, que é o que eu uso para editar os vídeos, fazer as capas para vocês. Em geral, eu tô sempre editando por ele. Temos mais uma gaveta e aqui começa a gaveta de maquiagem, e aqui, gente, tá ligado na tomada, a minha luz tá, por isso que tá essa tomada aqui. A luz tá acesa aqui para iluminar o vídeo. E aí, a gente tem gaveta de maquiagem, que vocês já viram várias vezes, que também tá com caixas de produtos que eu comprei, tô guardando até mostrar no vídeo de comprinhas, então também não fica muito arrumada aqui. E eu acabei de me arrumar hoje, então baguncei mais ainda, mas fica a maquiagem ali e aqui, eu acho que vocês já viram bem essas gavetas aí, porque eu já fiz vários vídeos arrumando elas. Aqui a gente tem a minha câmera também, que eu decidi não usar até eu aprender a usar direito, né? Porque a gente teve um problema com o vídeo aqui que a qualidade não ficou legal. Então agora eu estou treinando melhor nela antes de começar a postar vídeos aqui para vocês. Aqui temos esse organizador de acrílico que fica mais maquiagem. Eu comprei para deixar separado, gente, as maquiagens mais carinhas. Porque, assim, às vezes acontece um entrevisto na gaveta alguma base às vezes suja, as outras maquiagens, esse tipo de coisa, sabe? Então eu comprei esse gaveteiro para deixar separadinho o que eu tenho mais cuidado, que é mais delicado até. Então tá aqui. Porta pincel, porta algodão e cotonete, que eu uso muito na maquiagem. Aqui a gente tem o meu espelhinho, que eu uso para me maquiar, e ele não acende mais, eu tinha mostrado pra vocês, gente, ele simplesmente não acende mais, não adianta carregar, não funciona mais. Temos esse coraçãozinho aqui que eu uso para colocar meus acessórios, já né? Tá vendo? Tem uns brinquinhos aqui. E esses prendedores aqui para fazer maquiagem também. E a última aquisição foi esse organizador aqui de batom que eu comprei para colocar a E ficou muito fofo aqui. Achei que deixou lindinho. Logo aqui a gente tem o meu espelho. Esse espelho é muito antigo, gente. Ele era meu, assim, da época lá. Sei lá, que eu devia ter uns 10 anos. 11 anos, assim. O primeiro espelho que eu tive foi esse. E ele tava guardado, e aí quando eu fui montar aqui esse espaço, eu falei: vou pegar meu espelho antigo, porque ele vai ficar perfeito. E realmente ficou. E a gente só colocou um LED atrás. Então é só fitinha LED normal. Inclusive, tá vendo? Tem aqui, ó. Ela aparece aqui e tá ligada ali numa, na tomada ali embaixo. E aí, minha cadeira, que vocês sempre perguntam: é do Mercado Livre também. É uma cadeira transparente que eu acho lindíssima. Na época que eu procurei, eu queria uma peça bem minimalista para colocar aqui no quarto. Eu não queria uma cadeira muito grande porque aqui não tem muito espaço, então eu acho que ia ficar tumultuado. Então essa foi perfeita e eu tinha visto muitas que não tinham aqui a almofada e eu queria uma cadeira confortável. Então quando eu achei essa aqui com a almofadinha, achei perfeita e comprei ela. Ali a gente tem o meu ferro. Passar meus luquinhos, ele fica escondidinho ali. E essa caixinha ali, gente, tá pra esconder tomada. Inclusive, foi uma aquisição maravilhosa também, porque eu prefiro mil vezes essa caixinha branca do que aquela extensão de tomada. Porque um detalhe interessante sobre o meu quarto é que a gente só tem uma tomada aqui. Uma tomada, gente. E aí todo o resto tá tudo em extensão. Aqui do lado a gente tem também um móvel novo que eu comprei para colocar os meus acessórios. Ele também é do Mercado Livre. Posso deixar link pra vocês. É um gaveteiro, ó. E ele já vem aqui com os separadores, né? Bonitinhos para você guardar tudo. É muito lindo, muito prático. E antes eu tinha um porta-joia que era gigante, mas não tinha onde colocar. Então eu acabei amando colocar esse aqui. Ficou muito mais prático pro meu dia a dia. Até óculos daqui, ó. Inclusive tá faltando coisa ali porque eu tô usando hoje. E aí essa última aqui é a única que fica bagunçada, ó. Sempre tem que ter uma gaveta da bagunça, né? E aqui na, em cima, olha, é transparente, né, é de vidro, e ele também tem uma fechadura na primeira gaveta. Então, se você quiser guardar, por exemplo, joias, enfim, peças que você quer que fiquem mais protegidas, você coloca nessa gaveta aqui e você pode trancar. Aqui em cima fica o meu controle da ring light, que na real nem é mais ring light, eu vou mostrar para vocês depois a minha luz, mas o controle fica aqui porque eu sempre preciso, e também fica o meu ursinho que eu ganhei lá em Gramado, meu namorado fez para mim, a gente montou ele junto, na verdade, e é para aparecer com ele e quando eu aperto, ele fala que me ama com a voz do meu namorado. Presente mais fofo da vida. Então, essa parte do quarto aqui, gente, é assim. Vou mudar aqui a câmera para vocês conseguirem ver. Olha só, essa é a frente da minha cama, então. Minha escrivaninha, penteadeira, meus acessórios e logo ali a gente tem o espaço que eu gravo. Agora, mudando de ângulo, nós temos o meu armário, que vocês sempre perguntam sobre o meu armário. E ele é muito antigo, gente. Eu tenho esse armário aqui há bem mais tempo do que eu tenho o canal. Então ele é realmente bem antigo na época. Eu acho que eu comprei na Casa de Bahia. E ele é maravilhoso. Já vou mostrar porque ele é maravilhoso. Eu vou abrir aqui rapidinho. Não me julguem se não estiver tão arrumado, mas olha só. Ali em cima ficam bolsas. Aqui tem essa parte para blusas, né? De cabideiro. Aqui prateleira, sapatos, calças. Esse pedaço aqui dele é básico, mas eu acho que a graça mesmo é do outro lado ali, vou mostrar. Pra cá a gente tem a minha cama, que é uma realização de um sonho, porque eu sempre quis uma cama bem fofa, bem Pinterest, e eu acho que agora eu conseguia. Ela é perfeita e a minha cama, gente, ela é aquela cama é, baú, sabe? Então ela abre aqui e tem um espaço muito legal ali na parte de dentro. Eu consigo guardar várias coisas, como peças de inverno quando tá no verão. Eu guardo biquíni aqui embaixo também, enfim, coisas de época de escola, de faculdade, tá tudo aqui. E aí, aqui eu já mostrei para vocês, né, onde eu comprei. A cabeceira eu comprei aqui em Teresópolis. A minha cama é daquela hortobom. Leito, almofadinhas e essa mantinha aqui, que eu deixo ela bem amassadinha aqui, que eu acho que faz toda a diferença, gente, pra deixar a cama mais fofa. Voltando então pro armário, meu armário tem esses dois espelhos, mas eu não gosto muito deles, porque eles têm esse pedaço aqui, ó. Então, esse pedaço acaba fazendo uma divisão. Eu não acho legal pra tirar foto nem para gravar, tá vendo? Ele me corta. Mas, não foi um detalhe que eu pensei na época, até porque na época eu não gravava vídeos. Vamos abrir essa porta aqui então que esse aqui que é o motivo de vocês gostarem. Agora, vindo para esse lado aqui, a gente tem a minha mesa de cabeceira, né? Temos aqui embaixo também mais uma daquelas caixinhas para esconder o fio, né? E um lixinho que eu gosto de ter um lixinho no quarto. Aqui em cima fica o meu abajur que eu acho lindíssimo, também é do Mercado Livre. Minha água que fica nesse porta copo perfeito que foi uma seguidora que fez para mim. Temos aqui esse coraçãozinho que eu boto meu óculos. Aqui minha Alexa é rosinha. Ela é muito, muito fofa, né, gente? Sou apaixonada dela. E ali tem a base carregadora do meu relógio, junto com o relógio também. Que eu deixo carregando ali. Aí, aqui embaixo, a gente tem uma baguncinha que eu estou precisando organizar. Mas é basicamente porque tá cheio de foto aqui, gente. Isso aqui, ó, tudo foto que eu preciso comprar um álbum. Aí fica meu Kindle também, o aparelho que eu uso para dormir, e temos alguns docinhos, porque se eu sentir vontade de comer um doce, eu gosto de ter uma opçãozinha em casa. E por incrível que pareça, quando eu tenho doce aqui, parece que eu como menos doce. E aí, nesse canto aqui, que por muito tempo foi um canto perdido, porque a gente deixou o armário aqui, e aí tinha sobrado esse espaço. E o que que eu pensei? Hum, por que não uma sapateira? No começo dava todos os meus sapatos, agora não dá mais, né, gente? Mas olha só, uma sapateira de canto, então também mandei fazer. E é basicamente prateleirinhas, ó. Vai até o chão ali. Inclusive a parte do chão é mais grossinha, ó. Vocês estão vendo? Bem mais grossinha. E aí os meus sapatos ficam quase todos aqui. Aí a gente tem até lá em cima. Aí naquela parte lá ficam saltos, né? Sapatos. Aqui com zoom afastado, gente, pra vocês conseguirem ver melhor. Ali em cima ficam saltos. Lá na última ficam as minhas caixinhas dos funcos, né? Que são aqueles bonecos. Eu guardo as caixas desse, Eu não guardo caixa de muita coisa, não, mas de Funko eu acho legal guardar. Aí aqui em cima a gente tem tênis, mocassim que eu tô sem espaço no momento. Papetes, sapatilhas, tênis. Aqui eu deixei só o sapato preto, sandálias e assim por diante. Na última fica chinelo e rasteirinha. Agora o último detalhe do quarto foi esses quadros, gente, porque eu queria muito alguma coisa para ficar nessa parte aqui, né, em cima da cama, em cima da cabeceira. E eu tinha pensado em várias propostas, inclusive eu cheguei a comprar um outro quadro que não deu certo, quebrou, enfim. Contei tudo no vlog para vocês. E no final eu achei esse trio de quadros numa loja aqui de Teresópolis que eu achei muito fofo. Porque eles são coloridos, mas ao mesmo tempo não são. Então assim... Achei que ficou perfeito. Tá a minha cara, do jeitinho que eu queria. Traz um pouco de cor, mas não traz em excesso, porque eu enjoo muito fácil de peças muito coloridas. Então, foi só um pontinho. E eu também gostei que são dois, depois um, sabe? para não ficar tudo reto. Então, amei, amei. E aí, aqui é a minha janela, com a minha persiana. E aí, gente, a minha janela não é nada bonita, porque dá de vista pro fundo de um prédio. Então, assim, eu não tenho vista, né? Porém, eu tenho muita privacidade, então eu gosto, porque não, não tem como ninguém me olhar aqui pela minha janela. Então essa é uma parte ótima. Mas aí eu gosto de deixar a persiana assim, porque aí fica bem mais clean aqui, ó. Fica tudo branquinho, do jeitinho que eu amo. Então foi esse o tour completinho pelo meu quarto. Mostrei cada detalhe para vocês, então eu espero muito que vocês tenham gostado. Não esquece de curtir o vídeo se você gostou deixa aqui pra mim um comentário nem que seja um coraçãozinho para eu saber que você gostou e ajudar no engajamento do vídeo e é claro não vá embora sem se inscrever no canal é rapidinho um clique e você não vai perder nenhum conteúdo combinado meus amores um beijo bem gostoso para vocês até o próximo vídeo